Parabéns, tio. Ó, oh, meu sobrinho Rico. Meu sobrinho Ricardo. Olha a Limosa. A Lilinho e o Rodrigão. Fala, Toninho. Beleza? Passando aqui para desejar aí um feliz aniversário para Emoção Solta no Ar. Ó. Oh. Que essa data se repita sempre. Tô no evento aqui hoje. Vou tocar umas musiquinhas. Relembrar aí o Friday Night que a gente fazia aí. Maravilha, moça. Forte abraço aí. Tudo de bom e vida longa para Emoção. São Solta no Ar. Grande moça. Oh. Oh, Mirka. Cortou o vídeo, mas tá valendo. Valeu, Lica. Depois você me manda esses vídeos aí pra eu mostrar no programa. Muito grato. Aliás, felicidade a todos vocês. Quem merece os parabéns são todos vocês. Muito grato a todos. Valeu, Marise. Muito grato. Depois você me manda, Lica. Depois você me manda vídeo por vídeo e amanhã eu toco, tá bom? Mas muito grato de coração, Lica. Deus abençoe e proteja muito você, bem como todos os seus. Muito grato mesmo. Nossa, valeu. Vamos lá, senhores emocionautas. Obrigado, Deus. Obrigado a todos os meus antepassados por esse dia, por essa hora, por esse momento de vida. Even though I love you. Obrigado por mais um programa Emoção Solta no Ar. Obrigado a você que eu conheço. Obrigado a você que eu não conheço. Obrigado a você que está aí me olhando, me observando. Obrigado de coração, você que solta sua emoção. Obrigado a você que de uma maneira ou de outra faz a emoção solta no ar. Obrigado pelo carinho, você que deixa sempre o seu like pro Toninho e ainda, ó, clica no sininho. Pai, don't try healing. Venha a voz, Pai. Just tell me that. Agradecer a voz por vós me permitir mais um dia de vida. Bem como, Pai, vós me permitir ter a companhia dessas pessoas maravilhosas, as quais eu chamo de emocionautas. Quero aqui agradecer a vós, Pai, e a cada emocionauta por me permitir passar mais um ano de emoção solta no ar com todos vocês. E peço aqui a vós, Pai, pela força e o poder que eu sei que vós tem, vós que sois a verdadeira luz, que vós abençoe o Charles, bem como os familiares do Charles. Que vós abençoe a Neia e os familiares da Neia. Que vós abençoe, meu Pai, a Angélica e os familiares da Angélica, grande Lica. Que vós abençoe a Selma e os familiares da Selma. Que vós abençoe a Marise e os familiares da Marise. Que vós abençoe, meu Pai, a DJ Cici, bem como os familiares da DJ Cici. Que vós abençoe, meu Pai, o Deslânio e os familiares do Deslânio. Que vós abençoe a Flor e os familiares da Flor. Que vós abençoe o Alex e os familiares do Alex. Que vós abençoe, meu Pai, o Moza e os familiares do Moza, bem como da Limosa. Vós que sois o dono de tudo que já existiu, existe e ainda existirá.
Que vós abençoe a Marcinha, os familiares da Marcinha, os netos dela, os filhos dela, os irmãos dela. Que vós abençoe o Valdeci e os familiares do Valdeci. Que vós, meu Pai, com a vossa infinita bondade e poder que vós tem, que vós olhe pelo Double X, grande JC, bem como pelos familiares dele, que vós olhe pelo Max e os familiares dele, que vós olhe pelo Shurek e os familiares do Shurek, que vós olhe pela Pamela e os familiares da Pamela, que vós olhe pela Patrícia e os familiares da Patrícia, que vós olhe, meu Pai, pelo Alex e os familiares do Alex, que vós olhe pelo meu sobrinho Ricardo, bem como pelos meus sobrinhos e pelos meus irmãos, aqueles que falam comigo e aqueles que não falam comigo. Vós, na vossa infinita bondade, meu Pai, que vós olhe pelo Márcio Ema, bem como pelos familiares do Márcio, que vós olhe pelo Fadiga, bem como vós olhe pelos familiares do Fadiga, meu Pai, que vós olhe por todos os emocionautas, que vós olhe pelo Vlog, bem como pelos familiares do Vlog. Meu Pai, que vós conforte o coração daquelas pessoas que perderam seus entes queridos no dia de ontem, que estão perdendo e perderam seus entes queridos no dia de hoje, que perderão seus entes queridos no dia de amanhã. Pai, se eu tiver alguma coisa boa dentro desse meu coração, que vós permita que essas minhas palavras cheguem até vossos ouvidos, mesmo que sejam em forma de sussurros, meu Pai. Peço a vós, Pai, que olhe por aquelas pessoas que têm o que comer em suas casas, que têm a fartura em suas casas, bem como vós nunca desamparem aquelas que não têm o que comer, que não têm o que beber, que não têm sequer um lugar para dormir, meu Pai. Que vós olhe por aquelas pessoas, meu Pai, que nessa hora, nesse momento, estão felizes, cantando, sorrindo, bem como vós conforte, fortaleça e console o coração daquelas pessoas que se encontram chorando em algum lugar no mundo, nessa hora, nesse momento. Quanto a mim, meu Pai, venho até vós pedir perdão pelos meus erros, pelas minhas falhas, e principalmente, meu Pai, pedir a vós que me torne uma pessoa mais paciente, mais tolerante, mais compreensível, mais humano, meu Pai, mais sensível. Que o que há de bom dentro do meu coração, saúde, e encontre o que há de bom no coração do meu próximo. Que eu esteja mais disposto a servir do que ser servido, meu Pai. Não permita, meu Pai, que jamais o orgulho, o ódio, a soberba, a arrogância, a ganância tome conta do meu coração, quiçá do meu pensamento e muito menos ainda do meu espírito, meu Pai. Peço a vós, Pai, vós que sois o médico de todos os médicos, que vós nos dê uma injeção espiritual. E que essa injeção espiritual venha purificar nossos corpos, livrando nossos corpos das doenças materiais, das doenças espirituais, das coisas que a gente vê e das coisas que a gente não vê. Peço aqui a vós, Pai, que vós olhe por todos os emocionais, aqueles que eu conheço e aqueles que eu não conheço, aquelas pessoas que, quiçá, sequer sabem que eu existo. Mas o que eu quero de bom para a minha vida, creio e peço humildemente a vós
que vós proporcione que aconteça na vida de todas as pessoas, de todos os emocionados, em toda a parte do mundo, meu Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade aqui na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e sempre. Perdoai, Pai, as minhas ofensas, assim como eu perdoo a quem me tem ofendido, meu Pai. Não me deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal, meu Pai. Livrai-me, Pai, do perigo. Livrai-me da traição. E que é da minha mente, do meu coração e principalmente da minha boca só saiam palavras boas, coisas positivas. E que eu seja guiado e orientado por vós, desde a hora que eu esteja dormindo até o momento que eu me levante e permaneça acordado. A minha vida, o meu destino, a minha felicidade, eu entrego em vossas mãos, meu Pai. Seja feita a vossa vontade, aqui na terra como no céu, meu Pai. A emoção solta no ar, com você, em qualquer lugar. Nossa, Deus abençoe e ilumine a todos. Olica, manda para mim os vídeos, aí eu toco um por um. Acho que é mais fácil, porque esse link que você mandou para mim, ele não tá abrindo. Deixa eu ver aqui. Opa! Aí sim, solta aí. Ó, rapaz. Deixa eu atender aqui o pedido da DJ Cici oferecendo para todos os emocionados. Vamos lá, Toninho. Nossa, essa música é maravilhosa. Anita Baker. Faz favor, Lick, meus parabéns, tá? Meus parabéns mesmo. Bom, senhores emocionautas, muito grato a todos. Deus abençoe.